Olá, Bernadette, tudo bem com vocês? Hoje eu vim fazer um tour atualizado do nosso novo espaço. Sim, aluguei um ponto comercial para montar o meu salão, tá? Então hoje eu vou mostrar para vocês o que temos por enquanto e quando eu vou ajeitando aos poucos, eu venho trazendo atualizações para vocês, tá? Depois eu faço um vídeo para vocês contando como, porque eu tomei essa decisão de pegar um ponto comercial, já que eu tava atendendo em casa, tá? Então depois eu faço um vídeo pra vocês detalhado. Aqui eu vou mostrar a vocês, tá? Eu tô completamente na rodovia, então tem muito barulho de moto, muito barulho de carro, principalmente caminhão, tá? E, gente, eu tô muito feliz, tá? E quero dividir essa felicidade com vocês, tá? Então fique aí com o tour do novo Estúdio Ré da Lili Bonita pra vocês. Olá, menina, apresentar a vocês o meu espaço. Vai ter muita zoada de moto, muita zoada de caminhão subindo. Essa aqui é a porta de entrada, tá? Ali fica meu banner. E eu moro numa rodovia, tá? Então aqui passa caminhão, carro, moto toda hora, tá bom? Começando pelo lado de cá, eu coloquei essas cadeiras temporárias, porque eu tô arrumando tudo aos poucos, mas aqui futuramente vai entrar um sofazinho mais bonitinho, né? Essa parede aqui futuramente vai ser um pouco mais decorada, então eu tô esperando os negócios que eu comprei na Shopee chegar. E esses quadros ficar aí por enquanto, até o adesivo com a logo e os quadros que eu comprei chegar pra organizar. Então aqui fica a cadeira de espera, se a cliente vier com acompanhante, tá bom? Essa parte aqui vai ser um futuro cantinho do café, né? Isso que eu pretendo, mas por enquanto fica a minha ringue, eu boto aqui. O tripé, ele quebrou, então eu deixo ali no cantinho, penduro minha mochila. Ó a moto. Essa bancada aqui vai ficar aqui por enquanto, tá? Eu coloco água, que eu tava congelada, preciso comprar um bebedouro. O martelo tá aqui porque eu preguei o negócio na parede que esqueci de tirar. Mas fica essa mesinha aí só pra botar água mesmo em cima. Aqui tem esse mostruário, tá? Eu comprei touca pra vender, então tá aqui as toucas pra vender. Baratinha as touquinhas, R$3,50, R$4,00, touca de cetim, né? Então temos touquinha pra vender. Essa parede da porta do banheiro, eu não sei ainda o que eu vou fazer nela, tô pensando. Essa porta com certeza eu vou pintar de branco, tá? Então esse aqui é o banheiro. Precisa abrir pra mostrar o banheiro? Não, né? Banheiro. Ele é bem espaçoso. O ruim dele é que ele não tem uma pia. Que era pra ter uma pia. Mas essa porta aqui eu vou pintar ela de branco. Vindo pra cá, temos essas prateleiras que eu coloco os shampoos lá em cima, tá? É esse barulho constantemente. Eu coloco os shampoos lá em cima e aqui eu coloquei algumas máscaras de hidratações, né? Como a máscara que eu trabalho para ser como cachoterapia, tá? Tratamento para cabelos cacheados e crespos. Como a grama capilar, completinho. Tem OX, oxigenada. Produtos que eu... no lavatório para pré-química. Aqui também um SOS eu deixo aqui. Lá atrás tem uma vasilhinha com touca e luva que eu coloco. Eu preciso comprar, nem que seja uma fruteira pequena para colocar aqui. Pra eu estar colocando essas coisas que fica mais fácil, né? Com buca ali tem também mais pincel, tudo bonitinho, tá? Meu lavatório tá ficando aqui. Coloquei esse papel de parede para não molhar a parede, mas futuramente eu coloquei ele só até aqui, gente. Mas talvez eu compre um outro papel de parede para levar ele até ali. Até ali mais ou menos, tá? Mas por enquanto vai ficar assim. É só mesmo para proteger a parede da água, de respingo e tudo, né? O lavatório, gente, tá aqui. Meu lavatório. Minha mãe fez esse colchãozinho para colocar aqui, né, para ficar melhor para cliente sentar. Esse lavatório eu vou trocar futuramente um ano que vem, com fé em Deus, mas por enquanto vai ser ele mesmo e tá me servindo bastante. Já tem um ano que eu pintei ele e ele ainda não desbotou. Tá todo bonitinho, tá? Esse cano aqui tá me estressando. Deixa eu fechar essa água. Esse cano aqui tá me estressando pelo jeito que ele foi colocado. Aí eu pedi ao marido para botar ele
É, descer ele, não fica assim. Descer ele, ele diz que quando tiver tempo ele vem fazer isso, que tá horrível esse cano. E essa é a visão que você tem quando você está no lavatório. Aqui, botei minha prateleira de vidro. Eu coloco progressivo, alguns produtos ali em cima, tá? É, tenho que comprar produto, mas não agora. Só quando eu comprar a estante para colocar os produtos para guardar. Aqui fica a cauterização, mais produto nessas prateleiras, tá? Coloquei aqueles dois quadrinhos ali para enfeitar. Como eu falei a vocês, eu tô pensando em completar com papel de parede essa parte aqui, mas eu não sei ainda, tá? Tô vendo. Carrinho auxiliar. Esse carrinho, ele tá me servindo como armário, então tá cheio de coisa nas gavetas. As rodas, por nunca ser limpa, nunca ter colocado óleo, eu fui abrir para limpar, acabou quebrando, então vou ter que comprar rodinha pro carrinho. Gente, meus móveis é tudo usado, tá? Então, tá me servindo muito bem como armário. Tem uma manga aqui para eu merendar. Água com gás, que é o vício. Acho que aqui só tem água normal. Copo, álcool em gel. Aqui eu coloco touca descartável, escova, então fica assim, tá? Eu acho que a primeira gaveta, se eu conseguir abrir, tem essa bagunça. Temos essa bancada, tá bom? Meu certificado eu coloquei ali, mas minha plaquinha do YouTube. Temos essa bancada, coisas que não tinha no outro salão. Temos essa bancada agora. Falta só o rapaz vir pra poder medir o espelho, tá? Pra colocar. Por enquanto, tô usando esse aqui ainda. Aqui fica álcool em gel, minha maquininha de cartão. Coloquei um girassóis ali, que marido me deu. Meu óculos. Vamos, por causa do barulho, tive que parar. Aí aqui tem duas gavetas, tá? Fica uns breguês aqui dentro, tesoura, maquininha de cartão. Aqui fica remédio, mais caneta, né? Então, tá assim. Temos cadeira. Não era exatamente essa cadeira. Depois eu vou fazer um vídeo contando a história desses móveis que eu comprei novos, né? Porque você sabe que não tinha no outro salão, lá em casa. Então, tem essa cadeira. Tá novíssima, tá? Damos um conforto à cliente. Minha fruteira de sempre. Que você já conhece, que é meu carrinho, né? Que eu coloco as coisas. Coloquei aquela plaquinha ali. Nicho com produtos. Pra vocês, tá? E esse aqui é o meu espaço. Meu novo espaço. Que em breve, aí eu vou ajeitando aos poucos. Mas em breve ainda, eu acho que eu vou trocar esse lavatório primeiro. Tá? Mas é isso aí, tá? Esse é o meu estúdio, tá? Ainda em forma de decoração, ainda transformando ele aos poucos, tá? Estamos em fase de teste, então tem muita coisa ainda pra vir. E assim, quando for chegando as coisas, eu vou fazendo, endireitando e tudo, eu venho mostrar pra vocês as atualizações, tá bom? Espero que tenham gostado do vídeo. Se gostou, não se esquece de dar like, se inscrever no canal, ativar esta bendita sineta e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, meus amores.